aqui no canal. E hoje nós vamos também para sobreviver 100 dias. Bora logo. Vamos jogar. Vamos ter que sair. Tentar salvar todas as crianças e todas as crianças. Tá tocando. Sobreviver ou morrer. Das ausentes crianças. E alguma maneira deve estar acumulando água na laje e aí fica absorvendo e depois fica ficando. Peguei. Esse carro. Ai, carro. Um carro. Gente, agora só tá aqui por enquanto. Medido. Agora 12. Rapaz, tem uma aula aqui. Tô atrapalhando. Ai, tá, rapaz, tá tudo quieto. Deixa eu dar essa voz pra criança. Acho legal, na verdade. Essa cupom vai ser maravilhosa. Sacou o pão? A revolta. Obrigada. Gente, aqui, bora tentar procurar um pé de coelho. Quando eu achar um pé de coelho, eu volto. Tinha que conseguir meu pé. Agora bora tentar conseguir uma pé de lobo. Olha aqui, ó. Cadê? Aí, pé de lobo. Você botou o café pra esquentar com a xícara, né? Pessoas dando like e salvaram. Gente, já focou aqui. Visualizações 252. Aqui a gente mais tem. Tem muita matéria, gente. Bora procurar. Mais 6 E o grande likes. não, bora. Eu Eu tenho um grande. acho que apesar da minha nova visualização. Vai, vá. E essa que não tem tempo já. Pode ser pé de raposa e um pé de coelho. Eu cuidei. Tá, e amanheceu, bora fazer as duas.
lá na laje. Se você levantar a telha, você deve ver água acumulada na laje. Acho que seria interessante dar uma olhada nisso, porque a telha é frágil e tal, mas eu acho que tem que fazer isso para ver se realmente ele está acumulando água na laje. Não sei como é que fazer. Duas vezes. Ah, 3 pés de raposa. População de uma forma geral e não exatamente dentro da Tem pés de raposa. Quero pés de raposa. Cadê? Botei aqui. Droga. Agora nada. Coisa boa. Deixa eu procurar. Vou tentar achar marcada com código do 3. Pode pessoas. Gente, eu acho que venceu, graças a Deus. Então, eu acho também. Para ir lá na bancada. Aqui a bancada. Vou pegar sem madeiras. Sem madeira. Sempre que veio com as madeiras, compra um talento. Talento ganhador. Vou procurar ela se só como cheiro. Vamos eu vou com bastante coletivo aqui. Gente, eu vou ter aqui.
Se você eu com umas cadeiras. Porque eu não tava mais deixando coisa. A outra que vai diminuir a probabilidade de inflamar suas articulações e restringir, né? Ela fica aquela parte que é congelada. Olha essa segunda criança. Procurar bastante fé. Falando fé, eu quero tem muita fé e muita lembrança. Às vezes eu também. Quando minha mãe tá servindo eu vou fazer um corte e eu vou fazer tudo na capa. Aí vai. Gente, acabei de fazer frutistas. Agora bota. Porque ganhei gostei não funcionou até gosto.
Tem que ter uma fortaleza aqui. Olha, que tiver. Bora pra esse pãozinho que eu vi. Uma tática. Então já me ficou aqui. Deixa eu pãozinho. Muito diamante. Gasolina, etanol? Exatamente. A queimada gasolina, a mais limpa é etanol. Suba pela corda. Vamos. Como minha fogueira se apagou. Nossa. Tá aí, eu tô só. Ali, achei. Lula envia ao Congresso projeto de lei anti-facção e pede tramitação. Porque a gente está vivendo um momento que quer todo mundo quer mostrar serviço. E a gente já vai chegar nessa por favor, traga-nos as informações desse projeto de lei de interesse do Poder Executivo visando, vamos ver a vida real, né? Uma melhora em relação à vida. Thaisa, bom dia. Oi, Elisa, bom dia a você e a todos que estão com a gente nessa manhã de sábado. O cerne desse projeto, então, é o combate ao crime organizado, aumentar as penas para quem se envolver com facções criminosas. Novos ferramentas de investigação para os agentes de segurança pública. Agora tem um mim, vai ser ficar. Eu acho que você quis escrever. Não vai estar nada. Mas toma. Aí dá volta, só foi. Não vou. Gente, voltei. Porque eu resolvi fazer uma coisa. Antes que eu conseguir parar. Aqui. Não segurando, será? Não deve voltar com escrito. Isso aqui. Aparece na mesa. É escopeta, gente. Agora. Continua rolando. É um projeto de lei que deve ver os efeitos disso tudo na prática. A gente preparou uma arte aqui para vocês. Rapaz, eu não consigo parar, tem que tomar cuidado. Nos jornais, todo mundo está sempre atento então, né? Para a gente conseguir compartilhar com vocês as informações desses projetos. Vamos conseguir explicar quais são, assim, tem o projeto anti-facção, aí tem o
do antiterrorismo ou que equipara a terrorismo. Tem também a PEC da segurança pública. E a gente vai aqui compartilhar essas imagens. Depois da mega operação sobre projetos, depois da mega operação surgiram os debates sobre projetos de segurança pública, tá? E que todos ganharam força no Congresso. A gente estava com a Thaisa Medeiros, ela estava explicando pra gente justamente esse aqui, ó, projeto de lei antifacção. Eu vou explicar um por um, apesar da Thaisa já ter trazido pra gente aqui muitos detalhes, só pra gente Gente, eu trazer não até sei uma se vai função de tratar. Se vai comparação botar com o que é maluco que esse está sendo aqui, abordado certo? por cada um desses projetos. Vamos começar aqui pela PEC da segurança. É o assunto que vem do Ministério da Justiça. Ah não, eu esqueci. Tá no modelo por R500. E é um projeto que tem muito alinhamento, mas também muita divergência. Muito boa. Por quê? Os estados dizem a atribuição da segurança é nossa. Mas o Poder Executivo, que também tem essa atribuição, Quer dizer que uma PEC de barra segurança pública. Então, você muda a Constituição para fortalecer a integração entre as forças de segurança. Aí o que temos aqui? A criação de um sistema único de segurança. Olha como a gente tem um SUS, né? Sistema Único de Saúde. Seria uma espécie de SUS, mas da segurança pública. Eles chamam de SUSP. Segundo item. se são pontos sim. E aí poderia chegar até experimentar essa dosimetria da pena, tá? Além disso, gente, tem esperado de tudo isso. Terrorismo que classifica as facções como grupos terroristas. Esse é o texto defendido pela oposição, seja a oposição deste Congresso, senadores, deputados e também governadores. Porque não unida a nossa semana, vamos ver que a oposição é uma coisa federal, então muita coisa. Não há que foi um alvo bem dispensado e eleitoreiro em 2016. Trabalho da pessoa, mas o fato é que equiparar os grupos organizados para grupos terroristas. Equiparar com terrorismo que isso aqui já tem de muito debate que é gigantesco. Também, a nova pena entre 15 e 30 anos, de 15 a 30 anos, com possibilidade de agravamento dessa pena, para quem está envolvido com o crime organizado, diferentemente desse projeto, que o projeto de lei antifacção foca os líderes. Aqui, o PL do terrorismo, pelo que já foi explicado e que a gente está entendendo, é que coloca todo mundo no pacote no agravamento de pena, de 15 a 30 anos. E reforça o papel dos estados nas investigações.
Ou seja, aquilo que eu acabei de falar antes de começar com toda a explicação, trazendo o olhar para a frente da segurança. Os secretários de Segurança Pública dos estados dizem, ok, vocês estão propondo, mas cuidado que a atribuição é nossa. Tanto que esse projeto de lei do terrorismo diz que temos de reforçar o papel dos estados nas investigações. São esses 3 projetos que a gente viu ganhar corpo nesta semana, lembrando que a PEC da segurança já tem ali há muitos meses a tentativa de emenda à Constituição. Gente, esse foi mais. Sim, gente. Eu acabei morrendo porque a mão da raiva. Que eu não ganhei. Eu estou vencendo de mim, gente. Eu acabei morrendo. Então esse foi o vídeo de hoje. Espero ter gostado. Valeu.